Oi gente, tudo bem? Sejam todos bem-vindos aqui no canal Vana Crochê. Me chamo Vanessa. Hoje eu vim fazer com vocês esse lindo americano suplar. Eu coloquei o nome dele de Love. Nós estamos em fevereiro de 2024. Essa semana teve, teve o Valentine's Day lá nos Estados Unidos e também a gente está próximo aí do Dia das Mães, do nosso mês dos Namorados, né? Que vai ser em junho. Já resolvi fazer uma peça aí com corações para vocês já produzirem, né? Porque tem que ser bem antes, porque trabalho para pegar encomenda e tudo, né? Quem trabalha com crochê e quem não trabalha que quiser fazer para dar de presente ou para sua noite aí dos namorados, tá bom? Ou almoço do Dia das Mães. Então deixa aí para vocês esse modelo lindo, gente, que é um modelo super romântico e vai agradar os olhos de todas as suas visitas. Então aqui eu já trouxe para vocês dois modelos onde eu fiz ele no fio de algodão e no barbante para deixar aí para vocês a opção aí para vocês porque eu sei que vocês têm, têm dúvida né porque tem gente que trabalha com barbante tem gente que trabalha com fio de algodão então ele fica ótimo nos dois fios os dois fios são fios seis tá bom de ordem 6. e no final desse vídeo eu vou passar para vocês quanto que pesou quanto que mediu e também um preço sugerido que eu vou cobrar na peça tá bom vou deixar sempre no final do meu vídeo o preço sugerido porque vocês têm essa dúvida sempre estão me perguntando embora eu explico né que cálculo de Peça tem que ser feito por vocês, porque cada pessoa tem um custo diferente de material, tem uma hora, um custo diferente de hora trabalhada. Então, eu vou falar para vocês quanto que eu vou cobrar baseado nesse cálculo lá no final do vídeo, tá? Então, se você tá chegando pela primeira vez aqui no canal, ainda não se inscreveu, te convido a conhecer meu canal, a se inscrever, deixa o joinha também. Se você já é inscrito aqui no canal, já gosta do meu conteúdo e também. Se você lembrar de algum grupo de crochê, quiser compartilhar com mais artesãs aí, mais crocheteiras, eu te agradeço imensamente pela ajuda em divulgar o meu canal. Isso me motiva demais a estar trazendo mais conteúdos aqui para vocês. E se você fizer essa peça, quiser me marcar, é só me marcar no crochê lá no meu Instagram, tá bom? Se você tiver alguma dúvida, não esqueça de deixar um comentário para mim, que eu, a sua dúvida pode ser a dúvida de mais pessoas, tá? Então eu vou passar a lista de materiais para vocês. Vamos lá para o nosso passo a passo. Agulhinha na mão e bora começar a nossa videoaula. Então para a lista de materiais eu vou utilizar o fio Cisne Multi Arte, esse fio aqui. Ele mede 453 metros e pesa aproximadamente, é o que vem aqui no rótulo, tá? 400 gramas. Ele vem escrito aqui, ó, aproximadamente 400 gramas. A cor dele é 46, tá? O tex dele é 870 e ele é um fio 6. Esse aqui também é o um Cisne MultiArt, 6 cabos, né? A cor desse aqui é 891. É um mostarda. Vou precisar também de uma agulha de crochê 3,5 milímetros, uma agulha de tapeçaria número 14, cola jeans para os arremates e tesoura para corte. Pessoal, então antes de a gente começar o nosso passo a passo, eu deixo aquele recado sobre a velocidade do vídeo. Tá, do passo a passo. Esse vídeo ele não é para iniciantes, porém, muitos iniciantes relatam que consegue acompanhar minhas videoaulas e fazer as peças, tá? Então, mesmo explicando bem devagar, se você achar que o vídeo está muito rápido, aqui no YouTube existe uma opção onde você pode diminuir ou aumentar a velocidade de cada vídeo. Para quem está no celular, é na, no canto superior direito, tem uma três pontinhos ali, você abre e pode alterar a velocidade por ali. E quem está no computador é aqui embaixo, tem uma engrenagemzinha igual a flor. Se você clica nela, abre e pode alterar a velocidade. Para quem é iniciante, pode diminuir, minha voz vai ficar um pouquinho mais lenta, mas você vai conseguir entender melhor. E quem for também crocheteira mais experiente, quiser acelerar também para fazer mais rápido, também é só aumentar a velocidade, OK? Então vamos lá, vamos iniciar. Eu vou começar com o um anel mágico. Então eu vou aqui, ó, dar um giro aqui nos dois dedos, nesses dois dedos, e seguro com esses outros dois aqui, tá? Coloco aqui a agulha com o um gancho para baixo, pego esse fio de trás, trago para frente e vou dar um giro na agulha. Pego esse fio, passo dentro dessa alça que eu girei, tiro esse anel do meu dedo. Agora eu pego essa pontinha de fio aqui e puxo ela para diminuir só um pouquinho, deixando o anel assim um pouco menor. Desse tamanho aqui está bom para a gente segurar na mão. Vou voltar com a agulha aqui dentro desse anel, boto a agulha, trago o fio para frente... Vão ficar duas laçadas na agulha. Laço fio, passo, fazendo assim um ponto baixo. Laço e faço uma correntinha. Vana, posso fazer três correntinhas para subir o primeiro ponto alto? Claro, você pode fazer, tá? Eu gosto de trabalhar com falso ponto alto, mas eu sempre deixo essa observação. Quem quiser fazer da maneira tradicional, subir três correntinhas pra equivaler, né, pra substituir o primeiro ponto alto, pode fazer tranquilamente. Agora eu vou laçar o fio, vou só diminuir mais um pouquinho aqui. Vou laçar o fio e vou fazer duas correntinhas de separação. Laço o fio, venho dentro desse anel e vou fazer um ponto alto comum, tá? Um ponto alto normal. Esse aqui eu fiz um falso ponto alto. Laço o fio, faço duas correntinhas de separação. Laço o fio e pego aqui mais um ponto alto. Duas correntinhas de separação, vou fazer no total, oito pontos altos, tá? Então, faltam cinco, duas correntinhas de separação, laço fio, laço, fio, vem aqui novamente dentro do anel, e vou fazer o quinto, né? Um, dois, três, quatro, cinco quinto, com duas correntinhas de separação. Vou fazer o sexto, duas correntinhas de separação, o sétimo duas correntinhas de separação e o último o oitavo com duas correntinhas de separação e terminamos tá então vai ficar um dois três quatro cinco seis sete oito no total pega esse fio aqui agora eu vou puxar para fechar esse anel tá a gente vai fazer assim ó puxa tudo até fechar bem ó esse miolinho aqui quem estiver fazendo com barbante cuidado para não arrebentar e já quem estiver fazendo com barbante já pode arrematar, tá? Essa, esse fio aqui, ó, pode ir escondendo, é, faz o ponto junto, coloca no meio do ponto, tá bom? Para esconder, porque depois, se você puxar lá no final, se for barbante, você puxar no final e arrebentar, você vai perder todo o seu trabalho, tá? Então vamos lá. Aqui tem o ponto baixo e tem a correntinha. Eu vou atravessar a agulha aqui na correntinha, pego o fio lá de trás, trago para frente e fecho ponto baixíssimo essa carreira, tá? Ficou assim a primeira carreira. Agora a gente vai fazer pontos altos, então eu vou fazer como? Eu vou vir aqui, ó, eu vou correr em cima dessa correntinha aqui, dessa primeira correntinha, eu vou atravessar ela, pego o fio, trago, faço um ponto baixíssimo, tá? Agora que eu tô aqui na direção desse meio, eu vou fazer Vou vir aqui nesse meio, pego o fio, e trago lá de trás para frente, laço, faço um ponto baixo e uma correntinha para começar a próxima carreira já com um falso ponto alto aqui. Quem quiser pode fechar ponto baixíssimo e subir as três correntinhas para começar, ok? Laço o fio e aqui dentro desse espaço eu vou fazer mais dois pontos altos, um e dois, total de três pontos, tá, com o ponto, o falso ponto alto inicial. Aqui em cima desse ponto, eu vou fazer um ponto alto. Então, vai ficar total de quatro pontos nesse, nesse espaço aqui, né? No próximo espaço, mais três pontos altos. E em cima desse ponto, um ponto alto. Total de quatro novamente. E assim eu vou fazer em todos os espaços: três pontos altos dentro do espaço e um ponto alto em cima do ponto alto de base. Pegando aqui, tá? Desse jeito, ó. Vou fazer assim, vai ficar um total de 32 pontos altos aqui. A gente retorna aqui para a próxima etapa. Pessoal, vou ter aqui no final para fazer aqui com vocês para mostrar como é que eu faço o a colocação desse ponto, tá? Aqui tem aquela alcinha que a gente fechou o ponto baixíssimo, então eu venho aqui, ó, para não ficar aqui muito para lateral, eu atravesso o ponto aqui no meio, ó. Eu atravesso o ponto assim, ó, no meio, para poder deixar ele mais centralizadinho, tá? Para não ficar buraco nenhum aqui, ó, no fechamento dessa carreira. Mas se você quiser, você pode colocar também na alcinha do ponto baixíssimo. Vou fechar aqui com ponto baixíssimo, atravesso aqui a agulha, pego o fio, passo direto. Venho aqui no primeiro ponto da frente, Pego o fio, trago, faço ponto baixíssimo na, na alcinha de trás do ponto. E agora eu venho pela frente do ponto, coloco através das duas alças. Pego o fio, trago e faço um ponto baixo. E uma correntinha para começar tudo de novo, tá? Com falso ponto alto. Vou fazer duas correntinhas de separação e vou pular um ponto de base. Venho no segundo e faço um ponto alto. Duas correntinhas de separação pulo um ponto de base, venho no próximo e faço um ponto alto, duas correntinhas de separação, pulo um ponto de base, venho no próximo, um ponto alto, e assim eu vou fazer por toda a carreira, tá? Esse essa carreira vai ficar um total de 16 16 quadradinhos, tá? Aqui é como é que tá ficando. assim, tá? Então, 16 quadradinhos a gente se encontra aqui, pessoal. Cheguei aqui antes de fechar o último quadradinho. Vou mostrar para vocês onde que a gente vai colocar a agulha. Tá? Tem o um ponto baixo e a correntinha de cima. Eu vou atravessar a correntinha, pego o fio, trago, faço ponto baixíssimo para terminar. Tá bom, dessa forma, ó, dessa maneira, ok? Agora eu vou fazer a mesma coisa. Eu vou vir aqui nessa correntinha da frente, coloco a agulha, trago o fio, passo direto fazendo ponto baixíssimo volta aqui no espaço, pego o fio, trago ponto baixo e correntinha para começar a próxima carreira. Agora a gente vai fazer dois pontos altos em cada espaço desse, tá? Então a gente vai repetir agora a mesma sequência que a gente usou aqui com pontos altos. Vou fazer três pontos altos aqui dentro do espaço e um ponto alto em cima de cada ponto alto desse de base. Tá total de quatro pontos aqui mais uma vez, igual né? tudo igualzinho. Três pontos altos e um ponto em cima do ponto de base. Tá, então a gente vai fazer assim: então 16 vezes 4, 64 pontos. Tá, terminem aí o de vocês e a gente se encontra aqui, pessoal. Cheguei aqui no final. Vou fazer agora o último ponto alto. Nesse ponto alto de base. Pode colocar aqui conforme eu já expliquei, e eu vou atravessar para ficar assim, ó, mais fechadinho esse espaço, tá? Fiz 64 pontos, agora a gente vai fechar aqui com ponto baixíssimo na correntinha do falso ponto alto. Fechei, agora a gente vem aqui, corre aqui na primeira alcinha do próximo ponto, e vem pela frente, pega o fio, faz ponto baixo e correntinha para começar tudo novamente, tá? Quem tiver fazendo. Correntinhas, é só fechar ponto baixíssimo, subir três correntinhas no ponto que você fechar o ponto baixíssimo. E vamos repetir repetir a sequência. Vamos fazer duas correntinhas de separação, pular um ponto de base, vem no próximo, faz ponto alto. Duas correntinhas de separação, pula um ponto de base e vem no próximo ponto, ponto alto. Duas correntinhas de separação, pula um ponto, vem no próximo. Ponto alto e assim por diante, tá? Até o final. Esse aqui vai ficar. Essa, essa carreira vai ficar um total 32 quadradinhos, tá? Porque é 64 dividido por 2. 32 quadradinhos. Façam aí o de vocês. A gente vai. A gente se encontra aqui. Pessoal, só cheguei aqui. No final, vou fechar aqui. Correntinha de cima do ponto baixo. Atravesso aqui, pego o fio trago e faz ponto baixíssimo. Prontinho terminamos mais uma carreira. Agora o seguinte, a gente vai repetir essa carreira aqui igualzinha, tá? Então, vamos, vai ser duas carreiras de quadradinho. Então, para eu não ter que correr e passar para lá, eu vou alongar o fio. Quem tiver subindo correntinha pode subir estas correntinhas aqui, tá? Eu vou dar uma alongadinha no fio vou segurar o, fio, o esse fio. Vou girar, ó, giro por trás, segurando o fio. Coloca aqui nesse mesmo lugar, pega o fio lá de trás, trago para frente, laço, laço, passo um, dois, jogando a, a agulha para frente, laço e passo dois, tá? Então eu fiz um falso ponto alto no lugar onde eu fechei com um ponto baixíssimo, tá bom? Vou fazer duas correntinhas, laço o fio e venho aqui e faço um ponto alto, tá? Quem quiser só subir a correntinha, tá bom? Não precisa bater cabeça e não, gente. Achou difícil? Deixa, faz correntinha, tranquilo. Vou fazer duas correntinhas de separação. Vem no próximo ponto de base, ponto alto. Duas correntinhas de separação. Vem no próximo ponto, ponto alto. Duas correntinhas de separação e assim por diante. Ok? Deixa eu mostrar para vocês como é que tá ficando esse trabalho. Olha. Tá bom? Façam aí tudinho e a gente já se encontra. Pessoal, cheguei aqui no final dessa carreira. Deixa eu ajeitar aqui pra ficar retinho. Prontinho. Agora eu vou fechar aqui no ponto baixíssimo, no falso ponto alto que a gente fez, tá? Esse falso ponto alto, ele tem uma alça aqui, ó. Ele é meio torcidinho. Ele tem uma alça aqui do ponto. E a outra aqui atrás, ó. Eu pego assim com a, com a unha, tá? Que é mais dificinho de pegar. Pronto, peguei, ó. Duas alcinhas do ponto. Pego o fio, trago. E faço ponto baixíssimo. Dessa maneira. Agora, a gente vai fazer... Vai correr aqui na primeira correntinha. Pego o fio, trago. Ponto baixíssimo. E volto aqui dentro do espaço faço um ponto baixo uma correntinha para começar o falso ponto alto tá dessa carreira laço o fio e agora ao invés de a gente fazer três pontos altos aqui dentro e um em cima a gente vai fazer dois pontos e um em cima tá total de três para cada quadradinho desse ok laço o fio vem no próximo quadradinho faço dois pontos altos aqui dentro e um ponto alto em cima de cada ponto alto. Tá? Já vou passar para vocês aí quanto que quantos de pontos, né, vai ficar essa carreira. Então a gente tinha feito 32 quadradinhos, né? 64, 32 quadradinhos, 32 vezes 3, 96 pontos altos aqui nessa carreira. OK? Então façam aí de vocês e a gente retorna aqui. Pessoal, cheguei aqui no final dessa carreira. Vamos agora iniciar a próxima. A próxima vai ser de quadradinhos novamente. Vou fazer aqui ó: fechar com ponto baixíssimo na correntinha do falso ponto alto. Pego o fio, passo direto. Venho aqui no primeiro ponto, no próximo ponto, pegando a alcinha de trás, faço ponto baixíssimo, jogo pela frente, pegando as duas alças, ponto baixo, correntinha para subir o primeiro falso ponto alto. Vou fazer duas correntinhas de separação, pa, pulo um ponto de base, venho no próximo e faço ponto alto. Duas correntinhas de separação, pulo um ponto, venho no próximo, ponto alto. Duas correntinhas, pulo um ponto, venho no próximo, ponto alto, e assim a gente vai fazendo por toda a carreira. Tá? Não tem segredo, gente. Muito fácil, né? Aqui ó, vou mostrar para vocês, tá? A gente vai fazer, na verdade, duas carreiras dessa igual a gente fez aqui, tá? Então, quando chegar aqui, a gente vai fechar ponto baixíssimo, vou subir. Eu vou voltar aqui com vocês na subida para poder refazer aquele falso ponto alto para quem quiser, né, fazer comigo. Então, eu vou fazer novamente para recapitular para vocês, tá? Então, vai vamos fazer toda essa carreira e nos encontramos aqui. Bem, voltamos aqui no final dessa carreira, vou fechar com ponto baixíssimo na correntinha de cima do ponto, pego o fio e trago ponto baixíssimo, e agora a gente vai alongar aqui o fio, para quem for acompanhar aí o falso ponto alto, ó, alongo um pouquinho o fio, seguro, dou um giro com a agulha por trás, coloco a agulha aqui no ponto, tá? No falso ponto alto, pego o fio, trago pra frente, laço o fio, passo uma alça, duas alças. Laço o fio e passo essas duas alças. Desse jeito, tá? Prontinho, fizemos outro falso ponto alto. Agora eu vou fazer duas correntinhas de separação. Vem no ponto aqui, ó, de base, e faço um ponto alto em cima dele. Duas correntinhas de separação e vem no próximo ponto, faço um ponto alto em cima dele, tá? Então não tem segredo, é tudo igualzinho. Vai fazer assim por toda a carreira duas correntinhas e um ponto alto em cima de ponto do ponto alto de base. Duas correntinhas, ok? Desse jeito. Podem fazer toda essa carreira e a gente já retorna aqui. Pessoal, cheguei aqui no final dessa carreira. Vamos fechar. Vou pegar aqui na correntinha do falso ponto alto, ó. pego aqui nessa alça Prontinho, peguei aqui nas duas alças, pego o fio, trago, faço ponto baixíssimo para fechar. Agora a gente vai fazer mais uma sequência de pontos altos cheios, tá? Então eu venho aqui, ó, pego na correntinha da frente, pego aqui o fio somente de trás, a alça de trás do fio, passo fazendo ponto baixíssimo. Agora eu venho aqui no centro. Agora eu venho aqui nesse espaço pego o fio trago faço ponto baixo e correntinha para subir o primeiro falso ponto alto. A gente vai fazer dois pontos altos e um em cima, tá, do ponto alto de base, igual a gente fez na carreira anterior. Porém aqui tem uma, vai ter uma redução, tá? Então eu vou trabalhar essa sequência por três bloquinhos desse, tá? Por três quadradinhos desses. Dois pontos altos no espaço e um ponto alto em cima do ponto. Então, aqui mais um quadradinho. Vai ser dois pontos altos dentro e um em cima, tá? Então, a gente vai fazer três quadradinhos assim. E no próximo, a gente vai fazer um ponto alto e dois pontos altos fechados juntos para poder a gente fazer uma redução, tá? Que é, pego o fio, trago, laço, passo duas alças de reserva, laço o fio e venho no ponto aqui de cima, ó, do ponto alto. Pego o fio, passo duas alças de reserva, vão ficar três alças na agulha, vou laçar o fio e vou passar nas três alças ao mesmo tempo, tá? Então, ficou três quadradinhos com três e um quadradinho com dois, tá? Que Aqui, aqui é um e aqui equivale a um tá ok fecharam juntos então ficou equivalente a um ponto laço fio e agora eu repito por três quadradinhos novamente três pontos altos segundo aqui né três agora o terceiro um dois e três total de nove né três quadradinhos com três Agora a gente faz essa redução, tá? Venho aqui, faço um ponto normal e um ponto fechado, dois pontos fechados juntos. Laço, passo dois alças de reserva, laço, venho aqui no ponto de base. Pego duas alças, reserva vão ficar três alças na agulha. Passo os três é, as três alças fechando assim um ponto só, tá? E agora a sequência de novo de três pontos altos. Dois dentro do quadrado. E um em cima, dois dentro do quadrado. Um em cima, dois no quadrado, um em cima. E agora a sequência de redução: um, um ponto e dois pontos altos fechados juntos. Passo dois, laço, passo três. Começa tudo novamente. Tá ok? No final dessa carreira. Vão ter 132 pontos, tá? Para vocês conferirem aí no final, quem quiser conferir, tem que ter um total de 132 pontos, ok? Ó, como é que tá ficando? Então, só façam aí de vocês e a gente se encontra aqui. Aqui vai acabar o último quadradinho, só para vocês conferirem se tá certinho. O último quadradinho vai ser o quadradinho da redução, tá bom? Porque aqui começou, né? Três seguidos com três. Então, aqui vai ser o quadradinho da redução. Façam aí todo de vocês e voltamos aqui prontinho, pessoal. Cheguei aqui no final dessa carreira. É, esse aqui eu esqueci de passar, né? Para vocês, mas era 48 pontos, 48 quadradinhos, tá? Nessas duas carreiras aqui, e aqui, total de 132 pontos. Essa aqui é a décima carreira com 132 pontos. Agora a gente vai fechar aqui com um ponto baixíssimo. Pego aqui bem apertadinho. O último ponto aqui é aquele do aqueles dois fechados juntos, tá? Venho no ponto da frente, pego com a alça de trás, pego o fio, trago, faço ponto baixíssimo e venho pela frente, coloco a agulha, pego o fio, laço, faço ponto baixo e correntinha para começar a próxima carreira. Essa carreira aqui, ela é embabada um pouquinho, não sei de vocês, tá? Depende das pessoas de pontos de vocês. Mas assim, eu usando a agulha 3,5 e esse fio aqui, ela dá uma levantadinha, tá? Nessa carreira. Só que agora a gente vai repetir uma... A próxima carreira, a gente vai repetir a quantidade de pontos, tá? Então, ela vai dar uma assentada. A gente não vai aumentar ponto nenhum, tá? A gente vai repetir outra carreira de pontos altos com 132 pontos. Então, vai ser ponto em cima de ponto, certo? Vou laçar o fio... Pego o fio e faço um ponto alto. Vem no próximo ponto, laço o fio, faço um ponto alto e assim por diante. Só isso, gente. Tá? Então, onde fechamos os pontos altos juntos, ó, aqui, ó, da base, é um ponto alto em cima. Tá ok? Então, deixa eu mostrar aqui pra vocês. Como é que tá ficando. Aqui, ó. Quem quiser, dá uma. Vai abrindo assim pra abrir os pontos e ficar mais retinho, tá? O trabalho. E ficar mais retinho o trabalho, tá ficando assim, tá? Bem lindo esse modelo. Façam aí essa carreira e a gente já se encontra aqui. Pessoal, cheguei aqui no final, fiz aqui o último ponto alto. Agora, a gente vai fechar aqui na correntinha de cima, atravessa aqui o fio, ó. Atravessa aqui o ponto, né? A correntinha. Fecho aqui, ponto baixíssimo, prontinho, fechamos a carreira com 132 pontos de novo, tá? Novamente, eu vou dar uma esticadinha aqui no fio, porque agora a gente vai começar a trabalhar, porque agora a gente vai começar a trabalhar com é, os coraçõezinhos, então é outra cor, tá? Eu pego aqui o fio, esse aqui você não vai cortar, não, tá? Deixei ele aqui reservadinho. Eu vou vir aqui no meio desse ponto aqui, ó, entre o o, o primeiro e o segundo, tá? Vou começar a trabalhar os coraçõezinhos aqui, tá bom? Nesse aqui, ó, que eu afastei um pouquinho. Eu posiciono aqui o fio na minha mão. Vou dar dois giros na agulha, desse jeito. segura aqui o fio. Venho aqui nesse espaço. Deixa o fio pra cá, tá? Pra não atrapalhar aqui, ó. O fio ele vai ficar aqui pra cá. Pego aqui o fio, trago pra frente, laço, passo um e dois. Segurando aqui o fio, agora eu pego e laço e passo mais dois, tá? Desse jeito. Então eu fiz aqui um falso ponto alto. Isso aqui é o início do ponto, ó. Do fio. Laço o fio, venho no mesmo lugar, ó, nesse espaço. Pego o fio e faço um ponto alto normal. Laço o fio, venho no mesmo lugar, pego o fio e faço um ponto alto normal. Fiz três pontos altos no mesmo espaço aqui, ó. Do primeiro ponto pro segundo ponto, tá? Agora eu venho aqui nesse primeiro ponto, pego essa alça do falso ponto alto, pego a segunda de trás, pego essa alça aqui, ó, que eu soltei da agulha, e por trás aqui dos três pontos, eu fecho esses três pontos. Tá fazendo uma pipoquinha aqui de três pontos. Laço o fio e faço duas correntinhas para fechar aqui, tá? Para não soltar. Laço o fio e venho nesse mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Então, laço, faço um, dois e três pontos altos. Tiro aqui a agulha da linha, venho no primeiro ponto aqui, atravessa pego o fio. Essa alça aqui por trás do ponto, passando para frente. E fecho com du quatro correntinhas. Agora eu fechei com quatro, tá? E ficou assim. Laço o fio, vou contar. Um, dois, três, quatro. Aí, aqui do lado, entre o quarto e o quinto, eu vou repetir novamente. Faço um ponto alto. Dois pontos altos três pontos altos, tiro a agulha da linha, coloco no primeiro ponto, pego essa alça por trás, puxando para frente e fecho com duas correntinhas. laço o fio, venho no mesmo lugar, faço três pontos altos, solto aqui a agulha da linha, venho aqui no primeiro ponto, pegando a alça por trás, fecho com quatro correntinhas. Laço o fio, conto um, dois, três, quatro, aqui do lado, começo tudo novamente. Tá? Então, assim que a gente vai fazer os corações. Ó, pego, faço uma pipoquinha aqui, ó, por trás, duas correntinhas, faço mais três pontos altos. Escapou aqui uma, um fio. Um. Dois. Tira aqui a agulha da linha, coloco a agulha no primeiro ponto, puxo por trás, fechando, às vezes escapa, tá? Fechando e fazendo quatro correntinhas para passar pro próximo coraçãozinho. Tá bom? Então é só isso, ó. Como é que vai ficar, tá? Desse jeito, então façam aí. Vai dar no total 33 corações. Desse aqui tá bom, só para vocês conferirem para saber se tá certinho. Assim que a gente terminar, a gente já se encontra aqui para próxima etapa. Pessoal, eu cheguei aqui no final. Fiz todos os coraçõezinhos, os 33. Tá, pode ser que o trabalho é, fique um pouquinho embabadando. Tá, assim ó, pouca coisa, mas depois ele vai para lugar, porque a gente ainda vai trabalhar aqui nesses pontos para fechar mais um pouquinho é, essa parte nessa né, carreira de coraçõezinhos. Então, o que, que a gente vai fazer agora? Eu fiz aqui os quatro, as quatro correntinhas finais. Eu vou cortar o fio, o fio vermelho. Puxo aqui direto. Venho aqui, ó. Nesse primeiro ponto, aqui tem três pontos altos, né? Eu venho aqui no primeiro ponto que eu fiz. Coloca assim, ó, de, da frente para trás, puxo. Venho na correntinha, vira a correntinha porque ela deve ter ro rodado igual a minha aqui, ó. A minha rodou. Aí eu vou virar a correntinha e vou colocar assim, ó. De cima para baixo. Puxo. E vou descer aqui o fio nesse ponto aqui, nesse primeiro ponto. Vou deixar aqui reservado para arrematar no final, tá? Ó, ficou assim. Prontinho. Agora a gente vai colocar a agulha de novo no fio. Aqui mostarda, ó. Puxo aqui o fio para ajustar na agulha. Vou ajustar aqui o fio na agulha. E agora a gente vai fazer três correntinhas, tá? Uma, duas, três. Vamos vir aqui. Ficar assim, ó, vai ficar assim, tá? Por trás dessa parte vermelha. Agora a gente vem aqui no meio desses dois desses corações aqui, desses dois ladinhos aqui ponto pipoca, aqui no meio dos dois pontos pipocas, a gente vai botar aqui, ó, a agulha e vai fazer dois pontos baixos, tá? Um e dois. Laço fio e agora a gente vai vir aqui nesses quatro pontos aqui, a gente vai trabalhar o segundo e o terceiro, tá? Vamos fazer um ponto alto aqui e um ponto alto aqui. Então, laço o fio, venho aqui no segundo ponto pela frente, assim. Pego o fio, trago e faço um ponto alto. Aí faz bem, faz bem justinho para não ficar frouxo aqui nessa parte. Que a gente tá escondendo aqui a tirinha vermelha, né? Do coração. Laço o fio e venho no outro do lado e faço mais um ponto alto. Desse jeito, ó. Vai ficar assim, tá? Pela frente da cordinha aqui, da, da, da cordinha de correntinhas, tá? Agora, eu venho aqui dentro do coração e faço mais dois pontos baixos. Um, dois, tá? Laço o fio, venho aqui pulo, no segundo ponto alto, coloco a agulha, pego o fio, trago, faço um ponto alto e no do lado, outro ponto alto. E aqui em cima do coração, dois pontos baixos. Ó, tá ficando assim, tá? Tá ficando assim, ó. A gente tá cobrindo a cordinha aqui de correntinhas. Laço o fio, venho aqui no segundo ponto alto, faço um ponto alto, venho no terceiro ponto alto, faço um ponto alto. E Em cima do coração, mais duas mais dois pontos baixos, ok? Só vou dando aqui uma, uma ajeitadinha, uma arrumadinha. Ajeita aqui o coraçãozinho também, né? Pra ele ficar mais gordinho aqui, ok? Ó, tá ficando assim, ó. Muito fácil, né, gente? Só fazer aí toda a carreira, tá? E a gente volta aqui pra subida da próxima. Pra a gente passar pra próxima etapa, ok? Então vamos lá. Pessoal, eu cheguei aqui no final, fiz aqui os últimos dois pontos altos na sequência. Aqui já começa, né, o ponto baixo. Então a gente termina aqui. Vou fazer o seguinte, Esse, essa correntinha aqui, ela não conta como ponto, tá? Foi só pra gente subir a carreira. Então eu vou vir aqui, ó. Eu vou vir aqui tirar, eu vou tirar a agulha da linha. Vou pular esse primeiro ponto aqui. Então agora eu vou vir aqui, ó, nesse primeiro ponto. Coloco a agulha, pego o fio, trago e fecho ponto baixíssimo para fechar a carreira, tá? E vou tirar aqui a agulha da linha. Vou vir aqui no ponto do lado. Vou passar a agulha de trás para frente, pego essa alça aqui jogo ela aqui para trás. Desse jeito. Volto aqui na frente, pegando as duas alças do ponto novamente, pego o fio, trago. Vão ficar duas alças na agulha. Eu vou laçar o fio e vou fazer um ponto baixo. OK? Desse jeito. Essa carreira aqui, que a gente fechou agora de corações, deixa eu só mostrar uma coisa para vocês, porque Pode ser que aconteça aí com vocês também, tá? A minha, dá uma ondulaçãozinha depois que eu fecho essa carreira, porque assim, a gente não fez aumento dessa carreira para essa carreira. A gente tá com a mesma quantidade de pontos, tá? Aqui a gente fez 132 pontos. E aqui, para fechar os coraçõezinhos, a gente fez 132 pontos. Então, acontece na minha assim, ó, de ficar meio fofo, tá? Ó, tá vendo aqui, ó, como é que tá? dando mais ondulações. Porém, isso aqui depois vai assentar, conforme a gente for trabalhando as outras carreiras, esse essa parte aqui ela vai ajustar, tá bom? Se você quiser, você pode dar uma puxadinha também para ir colocando a, os pontos no lugar, ok? Então, é, para a gente fazer o cálculo da próxima carreira, esse a gente vai precisar para fazer o bico de acabamento. A gente vai precisar para fazer o bico de acabamento de 144 pontos nessa carreira agora, tá? Que é a última carreira antes de começar o bico. Então, então a gente vai precisar é, aumentar, fazer um aumento aqui de 12 pontos nessa carreira agora, ok? Então assim, 132 pontos dividido por 12 pontos, a cada 11 pontos a gente vai fazer um aumento, tá? Então a gente vai fazer uma carreira toda de pontos baixos. Então eu vou fazer dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez e onze. No décimo primeiro a gente vai fazer o aumento, tá? A gente vai fazer dois pontos baixos juntos no mesmo, mesmo ponto de base. Vou contar mais onze agora: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, 10 e 11 no 11, a gente vai fazer mais um junto aqui, né? Mais um ponto baixo junto para fazer o aumento, ok? Então a gente vai fazer assim por 12 vezes, tá? A gente vai terminar aqui com o um aumento porque a gente começou, né? Fizemos os 11, começamos já aqui, então vai terminar o último aqui, tá bom? Só fazer aí essa carreira toda e a gente já retorna. Pessoal, eu cheguei aqui. No final dessa carreira, dessa volta, fiz aqui o último, nesse primeiro ponto que a gente fez ponto baixo, né? Eu fiz aqui os dois pontos baixos dentro dele, tá? Vim desse aqui, aí vim direto para o primeiro ponto baixo aqui que a gente pulou ele, tá OK? Agora a gente vai fechar essa carreira. Eu vou fechar assim, ó. Vou tirar a agulha da linha e venho aqui de trás para frente, pego o fio, igual o fio da outra vez, tá? puxo para trás aqui. Aí eu venho aqui ajeito aqui, ó, puxando a alça para não ficar muito frouxo, né? Folgado. Desse jeito, volta aqui na frente. Pego o fio e faço um ponto baixo para começar. Desse jeito. Tá? Então, na verdade, a gente vai começar aqui no primeiro ponto, né, na direção desse primeiro ponto alto aqui, ó tá bom e agora eu vou fazer quatro correntinhas quatro conto um dois no terceiro ponto eu vou fazer um ponto baixo faço uma duas três quatro correntinhas conto um dois no terceiro ponto ponto baixo uma duas três quatro correntinhas 1 um, 2 no terceiro ponto ponto baixo, tá? Então vou fazer assim por toda a volta. Vai ficar vão ficar 48 alcinhas dessa daqui, tá? Por, ao longo dessa carreira. Então é só isso, ó. Vamos fazer quatro correntinhas e vem no primeiro, segundo, no terceiro ponto faz um ponto baixo, tá OK? Só isso, então. Vamos fazer assim a, a carreira inteira, tá? A volta toda e nos encontramos aqui. Voltamos aqui no, na última correntinha que eu vou fazer, deixei para fazer com vocês, tá? Porque vai ter uma diferençazinha nela. A gente vai fazer, na verdade, não quatro correntinhas. A gente vai fazer uma correntinha, laço o fio, vamos fazer um ponto alto, pegando aqui, ó, no ponto baixo, tá? Eu vou atravessar o ponto baixo, assim, ó, de cima para baixo. Coloco a agulha assim, atravessando ele, ó. Pego aqui em cima do ponto baixo e aqui uma alcinha aqui, ó, do lado, tá? Desse jeito, ó. Laço o fio, puxo aqui por trás, e vou fazer o ponto alto aqui. Laço, passo duas, laço, passo duas, vai ficar assim, ó, desse jeito, ok? E agora, eu vou vir aqui no meio desse dessa alça que eu fiz, essa última alça. Pego o fio lá atrás, trago pra frente, laço e faço um ponto baixo para começar a próxima carreira tá então eu vou laçar o fio venho aqui nesse nessa alça de correntinhas e vou fazer oito pontos altos aqui dentro dois três quatro 5, 6, 7 e 8, ok? 8 pontos altos. Ó, ajeitei aqui. Vou vir para essa alça aqui do lado e vou fazer um ponto baixo, desse jeito. Faço quatro correntinhas. Venho nessa próxima alça e faço um ponto baixo. OK? Laço o fio e nessa próxima eu faço oito pontos altos. 2 3 4 5 6 7 e 8. Nessa próxima um ponto baixo e quatro correntinhas e nessa próxima um ponto baixo para começar tudo novamente tá então vai ficar assim a sequência ó começamos com um ponto baixo oito pontos altos nessa primeira alça na segunda alça um ponto baixo faz quatro correntinhas vem para essa alça ponto baixo começa tudo novamente oito pontos altos ponto baixo correntinha ponto baixo e agora oito pontos altos Ponto baixo, correntinha, ponto baixo, tá? Então, assim a gente vai começar a fazer o nosso bico de acabamento. Ajeitem a sua peça, que deve estar tá enrugando um pouquinho, né? Repuxando um pouquinho, por conta da pontuação, mas ela vai assentar, vai ficar ótima, gente. Ó, depois do trabalho pronto, ela fica perfeita, tá? Então, vamos terminar essa carreira toda e nos encontramos aqui. Pessoal, eu cheguei aqui no, na última correntinha, né? De quatro. Porém, a gente não vai fazer a correntinha com quatro. A gente vai fazer aquele mesmo esquema do início aqui, ó. Dessa, dessa carreira aqui, tá? A gente vai fazer uma correntinha. Laço o fio e vou fazer um ponto alto, atravessando esse primeiro ponto baixo aqui. Coloco a agulha, pegando essas duas alcinhas do ponto, ó. Do ponto baixo. Joga a, o gancho da agulha lá pra trás. Puxa o fio e faço aqui o um ponto alto passo dois laço passo dois tá vai ficar dessa forma vou voltar aqui dentro desse espaço fazendo um ponto baixo mais uma vez tá laço o fio e venho aqui nesse ponto alto vou fazer um ponto alto em cima dele três correntinhas e volto aqui nesse ponto alto, atravessando aqui, ó, as duas alcinhas dele, pego o fio, trago e faço um ponto baixo, tá? Esse aqui é o ponto picô. OK? Laço o fio, venho no próximo ponto alto, coloco coloco a agulha, puxo o fio, passo dois, laço, passo dois, fazendo assim um ponto alto. E vamos fazer um picô em cima desse ponto alto. Três correntinhas, atravesso aqui a agulha assim, ó. Pego o fio, trago, faço um ponto baixo. Laço o fio e vou fazendo assim: um ponto alto com picô em cima, em todos esses pontos aqui, tá? Ponto baixo. Venho no próximo. Um, dois, três. Coloco a agulha aqui, atravessando. Pego o fio, trago, faço ponto baixo. Ponto alto. Um, dois, três, atravessa aqui a agulha. aí que eu peguei errado. Atravessa agulha, pego o fio, trago, faço ponto baixo, laço, faço ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, pego aqui na lateral, trago, faço ponto baixo. está Tá acabando. Um, dois, três. Na lateral. Ponto baixo. E aqui é o último já. A gente vai fazer um ponto alto. E não vamos fazer ponto picô nesse ponto alto aqui. Tá? Porque agora a gente vai passar aqui, ó. Fazer um ponto baixo aqui nessa correntinha. Igual a gente fez aqui no início. Tá? E vai começar tudo novamente. Laço o fio, começa tudo novamente. Ponto alto. Três correntinhas. Pego na lateral e faço um picô, ok? Ponto alto. Vou mostrar aqui pra vocês como é que vai ficar aqui, ó. Esse bico de acabamento é um bico tradicional, né? Mas já dá pra ver que vai ficar bem bonito esse aqui, esse trabalho aqui, tá? Então, assim vocês vão fazendo: ponto picô em todos os pontos altos, com exceção desse último aqui, pra poder não ficar aqui emboladinho nessa parte, tá bom? e na alcinha você vai fazer um ponto baixo. Então é só dar continuidade aí por toda a carreira. Essa é a nossa última carreira, então se você já chegou comigo aqui até essa parte, não esqueça de deixar aquele joinha para incentivar aí o canal, para fazer com que o YouTube distribua mais esse conteúdo para mais pessoas. Se você ainda não se inscreveu, eu te convido a se inscrever, clica no botãozinho Naquele sininho lá de cima, dos três sininhos, aquele lá de cima que é a opção todas, que o YouTube vai te avisar toda vez que eu é um passo a passo novo por aqui. E também, se você fizer esse modelo, quiser compartilhar, é só me marcar lá no meu Instagram, arroba que eu compartilho o seu trabalho também. E por último, aquele pedido do comentário. Se você tiver alguma dúvida, pode deixar um comentário aqui para mim. A sua dúvida pode ser a dúvida de mais pessoas, ajudando assim, mais pessoas aí a resolucionar né, a dúvida tá? Então é isso, gente. Só continuar aí a carreira de vocês, e a gente dá 50 aqui para o arremate e as considerações finais e vou passar para vocês um preço que eu vou fazer de tabela para deixar aí como uma sugestão, uma, uma base aí para vocês, tá? Eu deixo porque vocês estão sempre me perguntando é, sobre preço, né? Quem tá vendendo crochê, quanto que pode cobrar na peça, tá? Então eu vou dar essa explicação mais no final. Então vamos lá. Pessoal, chegamos aqui no final. Fiz aqui o último bico de acabamento, último ponto baixo, sem o ponto picô em cima, tá? Agora a gente vai cortar o fio. Corta o fio. Puxa direto. Coloco aqui na agulha. Agora aqui tem o ponto, o primeiro ponto, né, que a gente fez, ponto baixo. Eu venho aqui na lateral, onde é o ponto alto, tá? Aonde a gente fez o ponto alto. Eu venho aqui, atravesso ele, jogando lá para trás. Puxo, venho nesse último ponto alto, ó. De cima para baixo. Pego aqui as duas alcinhas de trás desse ponto. Fecho aqui. Aí eu venho aqui para esse ponto, esse primeiro, né, que a gente fez, e vou alinhavar nele aqui, tá? Para prender bem, ó, para prender bem nesse ponto aqui. Eu vou descendo aqui, ó, porque eu já vou arrematar para vocês verem, é né, quem é iniciante, principalmente. Quem já é crocheteiro experiente já sabe, já está acostumado a fazer arremate. Vou descer nesse outro ponto aqui e vou arrematar embaixo desses pontos altos para não ficar aparecendo o arremate aqui no lá em cima, tá? Vou arrematar aqui embaixo, ó. Agora como é ser uma, como só tem uma ponta de fio, eu venho aqui, reparto esse fio no meio. Vou deixar três fios para cada lado, já que ele é um fio seis, então deixo, deixo três pontas de fio para cada lado. Agora, aqui embaixo, eu vou pegar um fio assim, ó, coloca um pinguinho de cola. E dou dois nozinhos, tá? Dois laçados aqui, ó. Uma primeira e uma segunda. Puxo bem, vem com a tesoura e corto bem rentinho. E escondo esse nozinho, aqui embaixo, ó, dos fios. Perto aqui em cima, porque é cola, cola e tampa melhor, tá? E agora a gente vai fazer o último detalhe aqui nessa peça, que vai ser opcional, por isso que eu deixei para o final. Se você for fazer esse detalhe que eu vou ensinar agora, é só você fazer logo após os coraçõezinhos, que você terminar o coraçãozinho, você já pode fazer o detalhe, tá? Porque aí fica mais fácil para você manusear aqui na peça, a peça não vai estar tão grande ainda, e aí você consegue fazer. Você pode deixar assim, a peça já tá pronta, ó. Tá? Só arrematar e colocar a etiqueta já tá pronta. Ou você pode fazer esse detalhe que eu vou fazer agora. Vou deixar como uma outra opção para vocês, tá? Que eu gostei, eu testei, achei que ficou bonito. Aí eu quis reproduzir aqui no vídeo para vocês. Então eu vou vir aqui, ó, qualquer ponto dessa carreira aqui, ó, essa carreira logo após os quadradinhos, essa primeira carreira de pontos altos. Coloco a agulha aqui em qualquer ponto, tá? Saindo aqui atrás. Venho aqui atrás. Venho aqui atrás, sem fazer nó inicial. Puxo o fio pra frente, deixa aqui um pedaço, tá? Pra depois a gente arrematar. E agora eu venho com a agulha, ó, coloco a agulha no próximo ponto da frente. Pego o fio aqui de trás, puxo e vou fazer um ponto baixíssimo. Desse jeito, tá? Venho na agulha da vem no ponto da frente, pego o fio, passo direto, ponto baixíssimo. Boto a agulha aqui no ponto da frente. Ponto baixíssimo, pego o fio e trago, ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo em todos esses pontos, tá? Dessa carreira. Esse aqui eu conheço por con Ponto Correntinha, tá? Mas algumas pessoas já me relataram que conhece por outros nomes, né? Eu abri uma, uma enquete e recebi um monte de nome aí, gente. Mas eu conheço ele como Ponto Correntinha. Então, gente, a dica aqui é vocês fazer esse ponto, tá? Vai fazer ponto baixíssimo em todas essas esses pontos aqui da base. E, importante, não apertem muito aqui para não repuxar o, o, o seu trabalho, tá? Para ele não ficar com ondulações. Deixa eu fazer mais um pedaço aqui. Vou acelerar. Olha, pessoal, como é que tá ficando, ó. Eu gostei bastante desse detalhe. Então, se, se você for reproduzir ele comigo, então a gente vai fazendo assim por todos esses pontos, tá? Que faltam aqui, e a gente vai se encontrar aqui. Pessoal, eu cheguei aqui no final, ó. Fiz toda. Olha aí. Fiz toda essa carreira e agora a gente vai cortar. Fiz aqui até o último, ó, último ponto. A gente vai cortar o fio. Corta aqui. Eu vou puxar aqui para frente, ó, o fio. Coloco na agulha e a gente vai fazer a última correntinha aqui na agulha, tá? Nessa agulha de tapeceiro. Então eu venho aqui, ó, nesse ponto da frente, no primeiro ponto, atravesso a agulha assim e venho no último ponto colocando aqui dentro, passando lá para trás. Desse jeito, ó. Puxa aqui um pouquinho o primeiro ponto para ficar certinho, tá vendo? Ficou certinho. Aí aqui atrás a gente vai fazer o arremate já, tá? Então eu coloco uma cola aqui no meio, no fio do início e no fio do final, né? Do, do término aqui. Do último ponto. A cola vem aqui no meio. Eu vou dar uma laçada. Em cima dessa cola. Dá uma olhadinha aqui na frente pra ver se não deu nenhum defeito, tá? Se você apertar demais, solta um pouquinho. E agora eu boto aqui na agulha. Vou alinhavar aqui, ó. Junto a esse. a esse fio aqui que já tá pronto, ó. Eu venho fazendo assim, ó. fazendo isso, ó, alinhavando em volta do ponto, tá? Nessa costurinha aqui do ponto. Você pode vir colocando cola também, pra ele aderir melhor, né, pra não soltar essa cola. Bota a cola e puxa. Vou fazer mais um aqui. rola aqui no meio, puxa, ó. Tá vendo que fica perfeito aqui o arremate? E vou fazer aqui o último e vou colar, tá? E vou cortar. Vem aqui, ó, o último, vou pegar esse fio amarelo aqui também, tá? Mostarda. E vou colar aqui, ó. Agora eu corto bem rentinho. E pronto. Perfeito, ó. Como é que ficou? Esse lado eu vou fazer a mesma coisa, vou enroscando, alinhavando, colando e cortar aqui, tá? Então é isso, gente. Vou só terminar o arremate aqui dos outros fios. Vou terminar aqui o arremate desses outros fios, dessas outras pontas e já volto com vocês para passar aí o preço que eu vou cobrar nela. Pessoal, então tá aqui prontinho aí o nosso americano love. Ficou uma gracinha, né, gente, com esses coraçõezinhos. E aí, vocês veem aí a diferença dele com o ponto correntinha e sem o ponto correntinha, deixando assim pra vocês essa opção aí, tá? Para vocês escolherem qual, qual vocês acharam mais bonito e vai reproduzir. Deixando aí essa opção aí para vocês escolherem. Então, vou passar pra vocês aqui a... Uh... Ele ficou medindo 40 centímetros de diâmetro e pesou 174 gramas com esse fio, esse aqui de barbante já ficou medindo um centímetro a menos, 39 centímetros, e ficou pesando 170 gramas, pouquinha pouquinho diferença né, entre eles dois. Mas eu gosto de deixar registrado aqui porque se você for fazer o cálculo aí de peça de peso para cliente sem precisar fazer uma peça dessa daqui, antes né, vocês já vão. Uma base aí de como fazer o frete, né? E por fim, o preço sugerido que eu vou colocar naquele naquela peça ali, como eu falei, o fio da Cisne é um pouco mais em conta, né? Então eu fiz o cálculo, deu 40 reais, tá? Nesse fio aqui, 100% algodão, e no barbante, 30 reais. É uma peça que você pode produzir ela bem rapidinho, né? Que ela, a base dela é furadinha, então pode ser que você consiga é, economizar no tempo de execução da peça e aí consiga cobrar um preço um pouco mais barato e você também achar que ficou caro faça o um cálculo tá porque eu sempre recomendo vocês que vocês façam um cálculo tem uma vídeo aula onde eu faço o passo a passo do cálculo na tela tudo explicadinho para vocês e agora eu regravei mais uma peça né que é um porta-copos fui ali pegar a peça para vocês é, lembrarem da onde tá a videoaula que vai ser esse porta-copos aqui, a videoaula desse porta-copos aqui do modelo é, Margarida, tá? Onde no final eu eu faço o cálculo novamente dessa peça aqui com vocês, para vocês entenderem como é que faz o cálculo de peça e poder botar o preço certo nas suas peças, tá bom? para não acontecer de vocês tomarem prejuízo aí e não ver aí o resultado do trabalho de vocês, tá? Então, basicamente o meu cálculo ele é feito em cima de custo de material, cálculo de hora trabalhada, né? Hora trabalhada e margem de lucro, tá bom? Então, vamos lá na, na videoaula, tá aqui embaixo linkado as duas videoaulas, vou deixar para vocês onde eu faço o cálculo da peça, tá? Se você Quiser assistir as duas, porque de repente você ficou com dúvida em uma e, e a outra pode ser que seja mais fácil para você entender, tá bom? Mas qualquer de qualquer forma, vocês podem me perguntar através dos comentários, me chamar lá no, no Instagram, que eu também tiro a dúvida de vocês, tá? Então, pra quem já curtiu, já compartilhou, já comentou, já fez a peça e me marcou, o meu muito obrigada e até um próximo vídeo. Tchau, tchau!